Boa noite. Boa noite. Deixa eu te ver, cara. Deixando a gente sonhar. Isso aí é pro caso de Snobre ser desenrugado, ficar em minhas peças. Aí eu fico assim, buraco pra se trazer a verdade. Já chegou o disco voador! I just wanna
Quero aproveitar a ocasião para lhes ensinar uma jogadinha muito boa. Sai daí que você está atrapalhando aí. Eu também achei ele engraçado, né? Sim, é... Nossa, cara, tô nervosa. Taca ele power! Não. Esse é o tal do Mula. É, tá bom. Duas horas depois. Não contavam com minha astúcia? Não! Tudo errado, essas perguntas. Bem afobada assim, ó. Bora! Hora do show, porra! Quando eu tiver um tempinho, eu te ensino como é que faz. Ia que ser o Chaves de novo. Boa sorte. E ele vai chutar? Você parece burro! Bateu com a bola. Não.
empolgante. Não consegue, né? Aqui você não passa, aqui você não passa! Bora! Daquele power! Não contamos com minha astúcia? Mano, na moral, tá de prova, viado. O jogo tá roubando. O gato ou o Kiko? Aqui você não passa. Vem tranquilo. Bem chocado. Melhor do que nada. Esperança e foi o lance que... Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. É daqui pra pior, meu irmão. Nada a ver. Olha lá, ó. Veja aí as imagens, ó. Palma, não priemos cano.
Olha a bomba! Vai que é sua, Brasil! Morre, porra! Battle Power! Sai daqui! Boa! Então morre, diabo! Foi sem querer, querendo. Olha lá, ó. Veja aí as imagens, ó. Todos meus movimentos são friamente calculados. Nada a ver. E ele vai chutar. Sai que é sua, Brasil! Olha a bomba! Rebolando assim nem parece um homem. Eduardo Santos, um abraço pra você. Vida pro resto da sua vida. Olá, tudo bem? Eu quero dizer pros meus irmãos e irmãs que eu comprei 2 bonecos do Dragon Ball. Sai que é sua, Brasil! Nada a ver. Olha lá, ó. Veja aí as imagens, ó. Eita porra! Mas não vai errar o chute, hein? Não. Não contavam com minha astúcia. Lá vem o Marcos. Melhor do que nada. Quero aproveitar a ocasião para lhes ensinar uma jogadinha muito boa.
errado essas perguntas. Pensa, a gente inventa cada coisa? Tudo errado essas perguntas. Now the world don't move to the beat of this one drum. What might be right for you? Seus olhinhos de noite serena. Kryptonite. And if you're kidding.